Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo bem. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Um pouco triste porque os casos aqui na minha cidade estão aumentando, mas graças a Deus a nossa família está bem. E fazer o quê, né? Vamos seguir em frente com a graça de Deus. Vamos lá, né? Fazer artesanato, fazer alguma coisinha para distrair a cabeça. E deixar na mão de Deus, que Deus tome conta das nossas vidas, do nosso destino, né? E vamos lá. Eu estou muito feliz por todos que estão chegando no meu canal. Quem está chegando agora, muito obrigada. Deus abençoe cada um, tá bom? Estou muito feliz. Eu espero que vocês curtam, compartilhem meus vídeos. Vamos lá, né? Compartilhem com os amigos para aumentar os inscritos para mim poder continuar mandando vídeo para vocês, tá bom? Curtam, deixe seu joinha, vai lá nas opções curtir, toque a opção todas, né? Para vocês receberem notificação dos meus vídeos, tá bom? Muito obrigada, Deus abençoe cada um de vocês. E eu quero aqui pedir, mandar um abraço para minha amiga Raquel Melo da Silva. Ela tem um canal e me pediu uma ajuda. E eu tô pedindo para vocês, quem quiser visitar o canal dela, é Cantinho da Criação, dá uma força lá para ela também. Ela faz artesanato, ela faz. Eu não assisti bem ainda todos os vídeos dela, mas eu sei que ela faz. Ensina a fazer fralda para criança, ensina bastante coisinha e faz tapete também, tá? Então, quem puder dar uma força para ela lá, se inscrever no canal dela para ajudar ela, tá bom? E me ajuda também, tá bom? Obrigada a todos. E hoje a opção é mais um jogo que eu vou mostrar para vocês. Os bloquinhos são bloquinhos, chamam bloquinhos de tulipas. Então, eu fiz um jogo de cozinha com esses bloquinhos de tulipas que eu vou mostrar para vocês. Aqui tá, eu já fiz. Opa, tá errado. Eu já fiz o tapete grande. Ó, são esses blocos, né? Aqui, assim. Né? Eu fiz três blocos desses e fiz uma passadeira de 1,46. Deixa eu ver aqui a largura. Ela tá medindo 1,46 por 44, com os biquinhos dá 50, mas só ela sem os biquinhos vai dar 40, 44, 43, tá? Pronta. Essa aqui, assim. Aí vamos lá, né? Aí fiz o pequeno eu fiz um bloco só, ele ficou um pouco menor, mas se eu fizesse dois blocos, ele ia ficar muito grande. Por 54. Então, acho que não ficou tão pequeno assim, né? Ficou um tamanhozinho bom. Esse é um bloco. Um bloco não, um bloco de quatro bloquinhos. O bloquinho, para começar, ele é desse tamanho. Esse é um bloquinho. E o que vamos precisar para esse bloquinho? Precisar de dois quadradinhos, um de cada cor. Vamos ver quanto tá medindo esse meu aqui. 8 por 8 tá medindo esse bloquinho. Mas pode ser um pouquinho menor. Faz o tamanho, cada um faz o tamanho que quiser, tá bom? E vamos precisar de tiras também. Tiras não posso, do tamanho que tiver. Porque precisa de bastante tira. O meu, como é de duas cores, eu ponhei, tenho duas vermelhas.
na largura de 6,5. Mas pode ser 5,5. Menos disso, acho que fica muito pequeno daí, mas pode ser menos. A largura da tira você faz no tamanho que você quiser. E o comprimento do tamanho que você tiver, porque vai ser cortado, então não dá para você especificar o tamanho certinho, né? E mais essa aqui que vai dar duas tiras também, do mesmo de 5, de 6,5 também, e do tamanho que tiver, que vai ser cortado. E mais um desse. E tá faltando aqui. Ponhei aqui, eu já perdi. E mais quatro na largura da tira, que vai ser essa pontinha aqui. Agora eu vou abaixar, senão não vai dar, né? Esse verdinho aqui, pra pôr aqui nessas pontinhas. Então, cada bloquinho vai quatro desses. Tá bom? E vamos lá, então, pro passo a passo, né? Melhor fazer que é mais. Primeiramente, eu vou emendar esses dois quadradinhos. E eles medem, eu não sei se eu falei já, 8 centímetros por 8. Mas se quiser fazer um pouco menor também, pode fazer. Aí aqui é opcional, cada um faz o tamanho que quiser, tá bom? Você escolhe a cor que você quiser também. Pode ser tudo cor lisa, mas tem que ser destacando as cores para formar as pétalas da tulipa. Todas as tiras, agora eu vou unir esse aqui com este. Todas as tiras têm que ser a mesma largura. Formando essa parte aqui, ó. E sempre deixar bem certinho para não ficar torto. Tá bom? Se ficar torto, fica difícil depois de acertar, porque são quatro blocos, tem que ficar todos o mesmo tamanho. Agora eu vou pegar essa parte verdinha aqui e vou costurar aqui. Eu vou pôr aqui em cima, na ponta, ó, dando pra ver, em cima, e vou costurar assim. Se quiser riscar, pode riscar também. Tem que fazer de par. Pra dar certo lá aqui. Aí vou pôr aqui na outra ponta. Desculpa aí, gente. Como essa eu comecei de baixo, essa eu vou começar de cima. Agora aqui, essa parte aqui eu vou tirar fora, aqui, vai ficar assim. Aí quando eu virar pelo direito, ela vai ficar assim.
E esse lado a mesma coisa. Vou cortar fora essa parte. Vai ficar assim. Agora eu vou vir aqui. Formando quadradinho. Para esse lado, eu uno essa. Agora, na outra tira que eu escolhi o vermelho, vou fazer a mesma coisa. Vou pegar o verde. Se você quiser, riscar aqui, ó, né? Riscar o meio para costurar, apanhar uma régua e riscar, também fica ao critério de cada um faz como achar melhor, tá bom? Aí, esse eu comecei de baixo, daquele eu comecei de baixo, esse eu vou começar de cima. Vou cortar, e como eu cortei o outro, e vai ficar assim. Deixa eu ver aqui agora como que vai ficar o par deste, né? Gente, eu emendei errado, tá bom? Esse aqui não é aqui, não. É, às vezes a gente faz isso mesmo.
acompanhei o lado contrário. Cuidado para não fazer, tem que pôr ele assim, né? Porque ele vai ficar assim, com o azul para cima. E aqui, ó, né? Cadê? Meu outro vermelho já foi passear. Sempre tem os que gostam de. Assim, tá? Sempre de um do lado do outro, mas não pode ficar assim, fazendo um V assim, ele tem que ficar um atrás do outro assim, sempre com a pontinha pra cima. Não sei se eu tô explicando certo, mas é isso. Eu fiz um monte e ainda tô. Facinho de fazer, não tem segredo, é só seguir o quadradinho do meio. Assim, né? Aí essa daqui vai aqui. Isso mesmo. Aí essa vai aqui, depois eu já corto a ponta ali, corto as duas. Aí, assim. E agora é só passar ele, né? Fica assim. Tá bom? Esse bloquinho, ele fica medindo. Deixa eu medir esse que já foi passado, que tá mais certinho. Fica medindo 23 por 23. Ó, tá bom? Fica medindo. Aí, agora aqui eu vou. Unir um no outro. Essa tia do meio, cada um faz a largura que quer fazer. A minha tá medindo, ela vai medir praticamente a mesma largura dessa daqui. Ela vai medir 5 centímetros, depois de pronta. Aí, você tem que cortar ela um pouco maior, pra poder costurar, né? Fazer e passar, porque como é muita costura, fica ruim se não passar, fica ruim de fazer, tá bom? Posso tirar mais um pouquinho aqui dessa tira, porque a minha vai ficar com 5 centímetros. Agora eu vou emendar a outra aqui.
fica assim, aqui já é metade de um bloco. Deixa eu ver aqui se vai dar certo. Assim, e aqui no meio eu vou pôr uma outra tira preta com miolinho amarelo, mas se não quiser pode emendar também assim, tá bom? Todas as minhas tiras eu cortei com 8 centímetros, deixei pronta com 5 centímetros, tá bom? Todas elas. Eu corto maior, mas eu faço, eu gosto de cortar maior para me acertar na hora de costurar, então eu corto com 8, mas pode cortar com menos, para deixar só 1 centímetro de costura, né? Agora eu vou costurar ela aqui, eu vou bater as costuras, se tiver maior tem que tirar, e é assim que eu faço, eu vou acertando na máquina. Quem tem a mão boa para cortar certinho na medida, é só cortar na medida certinho e deixar 1 centímetro de costura, né? Aqui eu vou casar as costuras para ficar bem certinho, fazer aquela, virar uma costura pela outra para cá, ó, eu vou pôr o alfinete aqui para prender, para não fugir, né? Aqui. E aqui eu vou costurar. Eu vou costurar desse lado aqui, para não esticar muito as costuras, emendas. Aí vai ficar assim. Agora eu vou vir com o outro, né? Vou costurar aqui, casando as costuras novamente, relaçando elas, né? Que eu vou poder deixar um pouquinho mais. Põe a agulhinha para ficar bem certinho as costuras aqui.
E aqui tá o bloco pronto. Aí com esse, pode fazer só com um bloquinho, né? Aí você tem as suas ideias. Aí eu dei esses bloquinhos e eu fiz o meu tapete. Tá bom? Aí cada um faz do jeito que quiser. E pro tapete grande eu usei três blocos desses. São 12 bloquinhos pequenos formando três blocos grandes. São quatro tulipas formando um bloco grande. E é isso. Daqui pra frente agora é. Gente, olha, eu ponhei, já ponhei, adiantei, ponhei, já ponhei o bico, né? Agora é só fechar. E eu ponhei essa tira aqui dos lados para dar um pouquinho maior tamanho, porque se eu fizesse com dois blocos, ia ficar muito grande o tapete pequeno. Então eu fiz com um bloco só, mas não, nada impede quem quiser fazer de dois. E essa tira aqui da lateral, ela mede 4 centímetros. Deixa eu ver, a fita tá aqui, deixa eu pegar. Ela mede 4 dedos, né? Vamos ver quantos centímetros. 8, 7, 8 centímetros. Você pode cortar com 10 centímetros, porque já tá pronta aqui. Já incluí as costuras. Aí vai ficar assim, ó. Agora eu vou fechar ele, né? E aí já tá pronto. Eu já tenho o forrinho pronto aqui. Eu vou pôr direito com direito. E vou fechar fazendo, tipo, fazendo um saco, né? Deixando um cantinho aberto para mim poder virar ele. Tá bom? Olha, ficou o tamanho certinho, quase que não deu meu corpo. Aí. É isso. Costurar sempre desse lado por causa das costuras, né? Ficar bem certinho. Eu vou costurar, já eu volto, tá? Aí, gente, já virei ele. E tá pronto, ó. Ficou assim, tapetinho, tá bom? Aqui deixei o buraco, né? Agora eu vou fazer um pressponto em volta, tampando esse buraco. E tá pronto o tapetinho. Espero que vocês gostem. Qualquer dúvida, se alguém for fazer e não conseguir fazer, me fala, tá bom? Qualquer coisa a gente grava outro vídeo fazendo o bloquinho. Mas não é difícil. E fica muito bonito. Eu espero que vocês gostem. Tá? E por enquanto, por hoje é só isso. Até o próximo vídeo. Deus abençoe a todos. E muito obrigado. E fiquem com Deus. Beijo. Tchau. Desculpa aí.